ZYA250. TV em Tempo. Canal 10. Emissora do Grupo Ramon Neves de Comunicação. Visitas são canceladas e policiais presos no batalhão da PM provocam princípio de incêndio. Presos têm mutirão com atendimento médico e jurídico no Compage. No viaduto do aeroporto, carro capota, médico morre e os dois filhos dele ficam feridos. Casos de hepatite voltam a preocupar. São mais de 400 exames todos os meses no Hospital de Medicina Tropical. Meninas do time de Iranduba deixam o Campeonato Brasileiro depois de derrota para o Flamengo. E Campeonato Amazonense reúne pequenos atletas do jiu-jitsu. E mais uma vez, o esporte mostra que pode mudar vidas. O Jornal em Tempo deste feriado de 21 de abril já começou. Olá para você que acompanha o Jornal em Tempo pela internet. Policiais militares que estão presos no batalhão de guarda da PM no Monte das Oliveiras causaram tumulto hoje. Teve um princípio de incêndio depois do cancelamento das visitas. Essas imagens foram feitas dentro do batalhão. Elas mostram o momento em que os policiais presos saíam das celas. Eles quebraram as grades durante o tumulto. O princípio de incêndio começou na área da frente e teria sido causado por revolta com a nova administração. Nós estamos com um quadro de 14 a 15 policiais por cela. A gente está com problema de alimentação por parte da Ripasa, que é a empresa que tem contrato com o Estado, que fornece alimentação e não está tendo regularidade no fornecimento, nem quantidade. Então, ou seja, os policiais estão sem alimentação de qualidade e quantidade necessária para que eles possam subsistir dentro do presídio. Os policiais presos reclamam da falta de água, luz, alimentação inadequada e o cancelamento das visitas. Um deles, que não quis aparecer, conversou com a gente nesse muro. Mudança na diretora e no diretor daqui, que não está tendo, não está cobrando, só está cobrando a gente. E não está cumprindo nosso direito aqui, que a gente está querendo só isso. Ao todo, são 60 policiais. Alguns foram presos em fevereiro na Operação Alcateia, da Polícia Federal, suspeitos de envolvimento em uma chacina. O policiamento precisou ser reforçado em frente ao batalhão de guarda da PM durante toda a tarde dessa quinta-feira. Homens do batalhão de choque e da Força Tática foram chamados. O comando da Polícia Militar informou em nota que vai analisar as reivindicações feitas e as que estiverem dentro da legalidade serão atendidas. Quanto ao princípio de incêndio, o comando negou qualquer indício de rebelião ou motim. Com atendimento médico e jurídico, a Secretaria de Administração Penitenciária fez hoje um mutirão de serviços no Compage, que deve beneficiar mais de 1.000 detentos. Foi nesse pavilhão do Compage. Vários presos vieram para o mutirão. Todos cumprem pena em regime fechado. Os internos receberam atendimento médico, odontológico, jurídico e psicológico. Tem muita dificuldade nós ser atendidos, entendeu? É poucas oportunidades que nós temos quando vem de fora o tratamento. O mutirão de serviços foi organizado pela Secretaria de Administração Penitenciária em parceria com uma organização religiosa, que desenvolve várias atividades aqui. O ponto de reintegração é exatamente aquilo que nós cremos e acreditamos, com base naquilo que está fundamentado a nossa fé, para que eles possam dar sequência na sua vida. A ideia é agilizar atendimentos que demorariam meses para chegar à unidade. Toda a sociedade tem que estar envolvida com o sistema penitenciário. Porque o sistema penitenciário não é algo apartado da sociedade. Os mutirões vão ser realizados em todos os pavilhões do Compage, onde 1.200 detentos cumprem pena. Apesar da crise no comércio, neste feriado de Tiradentes, muita gente foi até o centro da capital antecipar o presente do Dia das Mães. É a partir de 10, 15 reais, 20 reais, teve bate-palma, mãozinha. Neste feriado, o movimento aqui no centro foi intenso. Teve mãe que já adiantou o que vai querer de presente. Sapato, roupa, celular, relógio. Sempre bom, né? Muito bom. A mãe de Roberta está se fazendo de difícil e já disse que não quer nada. Mas a filha já tem alguma ideia do que vai comprar. Ah, ela gosta de roupa, gosta de coisas assim mesmo de casa também. Já pensou no presente? Já pensei já.
É surpresa. É surpresa, não pode contar. Sapatos, roupas, celulares e eletrodomésticos estão entre os itens mais comprados. E apesar da grande movimentação no centro de Manaus nesse feriado, a expectativa para o comércio ainda é baixa. O Heraldo tá, acho que tá tudo sem dinheiro nessa crise. Então acho que esse Dia das Mães pode melhorar? Eu acho que, pelo que a gente está vendo, vai ser uma negação. Apesar disso, os clientes querem comprar mais. Ano passado, a média de compra era de R$ 70,00 e esse ano será de R$ 90,00. Ainda faltam algumas semanas para o Dia das Mães. O objetivo é arrecadar cerca de R$ 150 milhões de reais nesse período. E, por enquanto, tudo o que os comerciantes podem fazer é tentar chamar a atenção do cliente. É desse lado aqui, ó, jovem. É promoção, é liquidação de preços baixos, hein? E o time feminino de Iranduba perdeu em casa para o Flamengo por 2-1 e foi eliminado da competição do Campeonato Brasileiro. O jogo começou com 17 minutos de atraso por causa da ambulância que não chegou no horário. Mas quando começou, foi com as meninas do Iranduba fazendo pressão para cima do Flamengo. E no vacilo da defesa do Iranduba, Gabi chutou e marcou 1-0 para o Flamengo. E para piorar a situação do Iranduba, no finalzinho do primeiro tempo, Larissa marcou o segundo gol do time carioca, 2-0 para o Flamengo. Começa o segundo tempo e o Iranduba vem com tudo porque só o que interessa é a vitória. Foram várias as chances de gol do Iranduba. Elas mandaram a primeira, tentaram a segunda e nada do gol. Mas numa jogada dentro da área do Flamengo, Maiara matou a bola no peito e finalizou com um chute e marcou o primeiro gol do Iranduba. E numa saída desastrada da goleira Maika, o Flamengo quase marca o terceiro gol. Mas as meninas do Iranduba queriam mais e Maiara tentou finalizar, mas o chute não foi forte o bastante para marcar para o time amazonense. Fim de jogo, 2 para o Flamengo, 1 para o Iranduba. O Iranduba está desclassificado e está fora do Brasileirão Feminino. E agora joga na próxima semana contra o Corinthians fora de casa, apenas para cumprir tabela. Mas para o técnico do Iranduba, agora é se preparar para o próximo campeonato. O Iranduba está de parabéns, chegou numa segunda fase inédita para a equipe. Agora é trabalhar para o segundo semestre e chegar mais longe na Copa do Brasil. Para a Jenny, ainda há muito o que fazer pelo time amazonense. Para a gente que veio de fora, não basta passar de fase, isso aí não é fazer história. É fazer história é ser campeão, é ganhar títulos. A gente veio em busca disso e pode ter certeza que nos campeonatos futuros a gente ainda vai dar muitas alegrias ao torcedor de Iranduba. Veja logo depois do intervalo, o médico morre e filhos ficam feridos em acidente no viaduto do aeroporto de Manaus. E ainda, campeonato de jiu-jitsu mostra a força do esporte para mudar vidas. A gente volta já.